Meu coração tá palpitando já. Que raiva de tremendo. Eu já tô tremendo já. Na hora de soltar eu vejo. Na hora de soltar eu vejo. Ai. Welcome to the Orlando Slingshot. For your safety, please keep your head back and keep your hands on your bars at all times. Okay. Muito massa! Nossa, meu coração tava palpitando. Deus amado! Olha que vício bonito! Dá pra ver a cidade inteira aqui em cima. Gente, ó, eu tinha que ver o Arthur aqui. Eu queria ver a cara dele. Eu preciso ver a cara. Não, ele tem que se convencer de que ele precisa. Ah, é emocionante, é bom. Você é muito bom. Amor, eu voltei, eu voltei. Tô vivo. I am live. E aí, Arthur, vai querer vir? Hey, eu vou assistir. Eu acho. Mas eu sou bobo. Oh, é muito massa, Arthur. Muito Arthur massa. Arthur é muito legal, muito legal. Quer ir? Raise your guys' legs up. Put your legs up. Legs up. Can you say it nice?